A Amélia vai casar este ano. Mas não é muito nova? Ah, não, por quê, minha filha? Ela já passa dos 30. Ela deu foi muita sorte de casar com o Julinho de Sabina. E ele deve estar vindo richear de dinheiro lá de Fubá. Nossa, agora coitado mesmo foi dito Nico. Tava doidinho pra mal de casar com Dorinho. Mas... e olha só onde é que o coitado veio parar. Ah, pena. Ah, será de que morte foi que Mertunico morreu, hein? Sei não. Bota meu dedinho aqui. Mas, comadre, ó, disser por aí que ele é vinha voltando da roça. Três homens arrudeou ele e quebrou o coitado na palavra. Tunico era um moço bom trabalhador. Mial pensou ali, não podia. Semana passada a gente tava vindo caçando tatu lá no Mocó e ele me contando como é que ele ia fazer pra casar com Dorinha. É verdade, meu filho. Tunico era uma pessoa muito boa, todo mundo gostava dele. Eu acho que isso era rixa véia, esse absurdo que fizeram. Mas foi mais ou menos isso que eu ouvi dizer mesmo, seu padre. Será que ninguém andou confessando isso lá pro senhor, não? Rapaz, você sabe que confissão é coisa sagrada, não pode sair contrário pra ninguém, não. Mas, seu padre, aquele que o senhor me contou de maricota? Mas mudando de assunto, vocês têm percebido que o solo tá queimando demais, né? Tá perigoso até nós perder a lavourinha de feijão tudo. Ô, compadre, o que o padre falou ali, eu prestei atenção. Que tá queimando, e tu acredita que mandruvá tá comendo algodão tudo? É mesmo, pai? É de vera. Pode acreditar, pai. Pai, tá vendendo mesmo, pai. Veneno? É, isso aí que tu chega. Pai, pai, você bebe leite, pai? Leite. Eu bebi leite com um dia de uma diarreia brava que não teve quem segurou. Ô, pai, então a solução é mandar vencer. Será? É. Eu já ouvi dizer, pai, que oração é uma coisa que não tem igual, tá? Eu não esqueci o vinho lá em casa. Tá vivo, pai. Tá vivo. E como é que faça? Coloca o trem dentro e vai chupando, pai. Como é que vai com o Mato Filó? Ô, pai, a minha véia, olha, tira daquelas perrenguinhas, aquela dor de estômago, aquele reumatismo branco que grudou ela e deixou de cama. Ô, pai, mas agora eu fui no cerrado, arranquei umas mesinhas e eu fiz uma beberrar e sentei na barriga dela, pai. Agora ela já tá... Não, compadre, sabe o que é isso? Isso é arte. E é, compadre? É, compadre, minha primeira mulher mesmo, ela sendo arteira que só se vendo, o povo só chamava ela de arteira. A primeira mulher sua morreu nova, não é mesmo, pai? Morreu nova? Morreu na hora certinha, moço. Se não foi ela pra ir na frente minha pra cobra pegar na perna dela primeiro, eu não estaria aqui hoje, não? Ô, pai, mas eu já vi dizer que tem uma oração, pai, que é capaz de segurar até cobra. E qual é? Uai, pai, tem. E a gente tem força no olhar, pai. Capaz de secar umas plantinhas, de matar uns passarinhozinhos. É feitiço. E segurar até cobra. É feitiço. Mas é oração forte, não. Ah, pai. Que oração? Isso era antigamente. Hoje o povo zomba com ele, pai. É, pai. Ô, pai, mas o pai tá coberto de razão, mas mudando de assunto, como é que foi que o coitado aí mesmo morreu, pai? Ó, segundo me contaram, ele tava na beira do rio pescando. Aí ele percebeu que tava vindo alguém atrás dele. Uai, pai, quem é? E a coragem de fazer uma coisa dessa com um homem tão ruim? E o povo tá contando, pai. Eu o Nico não tinha coragem de matar uma mosca, mano. Ai, meu filho era tão bom. Morreu igual um passarinho. Dona Clotilde, era bom mesmo, Dona Clotilde. Ele conversava comigo, me dava esmola. Era um homem muito bom. Não sei como é que fez isso com ele, Dona Clotilde. É mesmo, Zé? Não chora não, Chiquinho. Não chora não, Chiquinho. Oh, meu Deus. Ele vai para um lugar que não tem luz. Não tem comida. Não tem água. Vai. Eu vou é bem boa daqui. Pelo jeito que eles estão falando aí, eles vão levar esse defunto lá para casa, vai. Ô, Curió.
Você podia parar de beber. Você fica dando trabalho inteiro no velório. Você quer saber de uma? Eu vou parar de vender pinga pra você lá no meu boteco. Vai. Vou. Que isso, é, né? Vou. Eu só bebo socialmente, rapaz. Vai. Você tá doido? Ó, né? Pra falar a verdade, rapaz, eu bebo mesmo, sabe, né? É pra afogar os problemas, sabe? Mas que diacho de problema tão grave é esse, homem de Deus? Pra beber tanto assim? Uai, rapaz, você quer problema maior do que minha mulher e minha sogra, homem? Olha, agora mesmo, a véia chegou lá na minha casa de malicuia, rapaz. Tá doido, uai? Eu só não mando a véia pro inferno, sabe o quê? Que eu tenho dó do capeta. Ô, Curió, mas ela é tão ruim assim, homem de Deus? Moço, eu já tenho que aturar a filha dela todo dia. E se não bastasse, a véia pensa que lá em casa é hotel. Olha, e o pior, sabe, Ernesto? É que ela já chega lá em casa jogando praga. E você sabe, pior que coisa de burro é só praga de sogra. Calma, moço. Não fala mal de sua sogra assim, não. Uai, você quer levar ela pra sua casa? Eu. Olha, cá pra nós. Eu só não matei minha sogra ainda, sabe por quê? Porque senão quando eu morrer e ir pro inferno, é capaz do diabo querer se vingar de mim por eu ter mandado aquele troço lá pra ele, sabe? Já vi que você não gosta mesmo de sua sogra, hein, Curió? Mas e sua mulher? Deve ficar muito brava vendo você falar assim da mãe dela, homem. Olha, vamos mudar de assunto, Ernesto. É só falar de minha mulher, já chega e me dá um arrepio, sabe? Ontem mesmo, ela tava correndo com a vassoura na mão, eu pensei que ela tava preparando pra voar pra ir atrás da véia. Só depois que eu recebi uma bordoada na cabeça, que eu vi que a coisa era comigo. E você ainda quer motivo melhor do que esse modelo bebê, homem? Uai, você é besta? Também assim, depois fala com gente, não presta. Eu tava pensando aqui com meus botão, compadre. E agora com essa morte de Tunico? Quem é que vai cuidar da serra dele depois que ele for lá pro azul do céu? Não é assim. Aquele azul que tá lá em cima, não é sem coisa nenhuma. Não passa de ilusão, compadre. Ah, é mesmo, compadre? Então vem cá, o senhor me diga. Depois que a pessoa morre, o espírito dela simplesmente desaparece, assim como o clarão de uma vela que se apaga? Bem, não creio. Na natureza, nada desaparece. Tudo se transforma. Bem, isso tudo são ideias. Na verdade, o que sabemos é que nada sabemos. E o mundo, segue seu curso, indiferente às mais belas teorias. No momento que sei, compadre, estou com a bexiga estufada. Então, vou ali no mato esvaziar a bexiga e se der tempo, dá uma ligeirinha pra esvaziar o estômago. Mas não se apresse não, viu, compadre? O defunto não vai levantar mesmo. Atenção! Eu sou o subdelegado do povoado. Ninguém mexe em nada. Estou aqui para fazer a autópsia do crime. Gostaria de saber inicialmente quem foi que deu autorização para retirar o defunto do local do crime. Quem achou foi o Divino. Enquanto eu conversava com Dona Maria Rezadeira, ele pegou a galinhota e trouxe o corpo até aqui. Mas seu Ronildo e seu Zé do Caixão da funerária. Vemos! Mas eu cheguei lá, tava um corpo estendido naquele sol. Eu chego bem pegando, tá assim com a família? Ah, é? Eu gostaria de saber como é que eu vou descobrir o que que aconteceu com o defunto se vocês retiraram ele do local do crime sem a prévia autorização do subdelegado povoado. Você sabia que você poderia ser preso por isso? Eu sabia sim, senhor. Só não sabia o que esperava, Vossa Excelência. É bom saber disso mesmo, porque agora eu quero que você pegue o defunto, leve pra lá, no mesmo local que aconteceu o crime, e o deixe lá da mesma forma que vocês acharam, pra me fazer o reconhecimento. Mas você tá morto, ué! Cê é burro, é? Agora eu tenho que reparar essa cagada que vocês fizeram. Faça o favor de pegar o defunto,
tudo, colocá-lo no mesmo local do crime, da mesma forma que vocês acharam lá, pra eu poder fazer o reconhecimento do corpo e saber o que aconteceu. Seu subdelegado, como é que nós vamos remover esse defunto daqui para levar para o nosso acordo? Se já até der banho no defunto, já até encomendar a arma do coitado, já tem tanta gente chorando, seu delegado. Será que não tem coração não, delegado? Quem adora esse povo que já tá chorando, uai? Olha aqui, seu Claudinho. Nós sabemos que o senhor é o subdelegado, mas se o senhor atrever a mexer no corpo do meu filho que já morreu, o senhor é um homem morto. O quê? Isso mesmo que o senhor ouviu. Se eu deixo meu filho ir, senão eu rasgo o rabo de chumbo. Daqui meu filho só pro cemitério. Seguir pro cemitério e eu não vi? Deixa eu ir depressa, senão eu perco o enterro. Procópio! Pra onde é que tu tá indo, homem? Ué, eu tô indo pro cemitério. Ah, assombração! Descobri quem tentou me matar. Vou atrás de um por um. Alguém que tava aqui deve ter interesse em me matar. Vai saber. Mas que eu vou descobrir, eu vou. Ah, se vou. Eu não sou cachorro, não. Pra viver tão desprezado. Eu não sou cachorro, não. Pra viver tão humilhado. Cruz credo!
cruz credo três vezes. Acho que eu tô bebendo demais, sabe? É melhor eu parar de beber um pouco. Tô vendo até assombração, uai. E é, vem esse diabo caminhando pra riba deu. É melhor eu firmar os pés aqui e regalar os olhos. Se ele vir pra riba deu, eu sento esse litro na cabeça desse miserável. Mas se eu quebrar o litro, como é que eu bebo outro depois? Meu Deus do céu, a briga vai ser feia. Ou ele ou eu, não tem medo de defunto não, se vir eu mato. Rapaz, você tá doido? Eu nem terminei de fazer a necessidade direito. Tô sentindo um negócio meio quente descendo aqui pra baixo. Será que eu derramei a pinga? Ou eu fiz alguma coisa errada aqui? O que é, Curió? Tá querendo me matar, homem? Mas você já morreu uma vez mesmo? Vai matar duas por custo. Só pode até bebo mesmo, me confundindo com morto. De onde é que tu já viu o morto caminhando? Eu nunca vi nem caminhando e nem falando, viu? Vá tomar tua pinga pra lá, Curió. Vai. Ô, meu Deus, me dá força nas pernas agora, pai. Eu preciso sair daqui de perto desse homem. Me ajuda. Ô, meu Deus do céu. É. Tentaram me matar, mas não conseguiram. Vou atrás de um por um que tentou fazer isso. E o melhor lugar pra percurar é no povoado. Coitada de Daorinha. Deve estar chorando até umas horas pensando que eu já tô enterrado. Vou atrás dela agora. Ô, o Jack aqui, Seguinho! Vamos tá no Jack, Chiquinho? Cadê o Jack, Chiquinho? Vambora, Chiquinho, tá pra cá do morro, Chiquinho! Vambora, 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 Chiquinho! Bora, Chiquinho, com o bote, vem, Chiquinho, eu tô com o bote, Chiquinho, bora, Chiquinho! Bora, Chiquinho, eu tô com o bote, Chiquinho, manda me pegar, Chiquinho, cadê você, Chiquinho? Você saiu, Chiquinho, cadê você, Chiquinho? Conversando com você aí, Chiquinho? Quem é, Chiquinho? É a filha do seu Ronildo. O que é que tá acontecendo? O que é que aconteceu com o seu cabitinho, minha filha? Alguém roubou seu cabitinho, minha filha? Ele sumiu. Ó, minha filha. Mas, olha, tenha fé, minha filha. Tem uma igreja aqui perto, minha filha. E nós vai levar o sei lá mais nós. E nós vai pedir um santo protetor, minha filha. É São Benedito. E nós vai achar seu cabritinho. Você quer ir mais nós lá na igreja pedir sobre isso pra achar seu cabritinho, minha filha? Bora. Então bora, Chiquinho, leva a menina mais nós. Bora, Chiquinho. Pra ser Chiquinho, tem que tratar bem essa menina.
abraço, viu? Vambora logo. Eu tenho pressa pra moto chegar aí no compromisso. Vambora. Olha, já te falei pra ter certo. Não quer ir não, né? Vambora. Eu tenho compromisso ali. Me ajudar a vender esse cabritinho, sabe? Tô numa precisão danada. Gostei mesmo, viu? Hoje pensando melhor, você mesmo podia me comprar esse bichinho, ué? É, eu te vendo no jeito barato. Olha, Edito, fazer o seguinte. Pra não ficar ruim nem pra mim, nem pra você, certo? É o seguinte, eu te dou o bodinho por essas moedazinhas aqui, ó. Eu gostei, viu, Di? Então tá feito, viu? Sempre me aguarda aqui. Eu vou amarrar aqui. O bichinho é seu, viu? Olha, é pro senhor aí o cabritinho. Foi com trabalho, viu, Di? Que eu consegui o cara. Vou ali pra mim bochechar mais uma aí, ó. Ó, bom negócio, hein? Obrigado. Isso aí, né? Aí, viu? Aí. Você agora é de dito, certo? E você vai ficar aí, não dá trabalho não, viu? Vai fazer bagunça aí, de dito, lá no fundo. Vou ali. Ó, fica aí comigo. Hoje eu vou. Hoje o negócio vai ficar bom demais, cara. Dito é bom de negócio pra você. Já viu? Depois eu conheço. Não vai não. Foi divertido. Apareceu ali vazio da menina, minha filha, Chiquinho, descer. É Bilac, São Benedito, Chiquinho! É Bilac, Chiquinho! Chiquinho, Chiquinho, ó. Que bom, Chiquinho, nós encontrou. A cabitinha foi graças a São Benedito naquela igreja. Nós encontrou a cabitinha da mocinha, Chiquinho. Ô, Chiquinho, fala de São Benedito. Será que o senhor pediu ele? Ele me arruma uma namorada pra mim, Chiquinho? Será que arruma, Chiquinho? Pode deixar, Zé. Eu vou arrumar uma namorada pra você. Bonita, doido claro, alta. Você vai ter a namorada mais bonita dessa vila. Você merece. Ô, Chiquinho. Ó, Chiquinho, eu queria namorar, Chiquinho, porque eu só conhecia as meninas quando eu tinha 8 anos de idade, que eu enxergava. Eu acho que vou fazer uma promessa pra São Benedito, né, Chiquinho? É, Zé. Vambora logo, Chiquinho, que vamos ver se nós ganhamos aquela aposta que nós fez, Chiquinho. Vambora, Chiquinho, vambora, Chiquinho. Ô, compadre, o senhor ficou sabendo do milagre de São Benedito que sempre fizeram aparecer até a cabritinha da filha de Rodrigo. Ô, compadre, o milagre é uma bênção concedida às crianças. A pureza delas cria um campo magnésio que atrai as coisas boas. Aí então o milagre acontece. É mesmo? É. E o que o senhor me diz do tio de Tonico que pegou na melarinha, senhor? É. O que você acha? Rapaz, ali morreu e nasceu de novo. Mas é claro que é.
Tudo é remediado pela natureza. Naquela hora, um vento desbandeou e desviou a bala para a medalha de São Benedito, que é um santo milagreiro. É mesmo? Um padre só é um homem recursado assim das ideias, tem muita palavra para tudo. Agora só me diga, a calça eu gostava de Dorinha. Só tinha motivo para matar aquele homem. Pô, deixa de ser besta, compadre. Vai que alguém escuta uma coisa dessa e conta pro Tonico ou pro subdelegado, eu não tô perdido. Ó, Zé Renato. Zé Renato, bota uma pra mim aí, ó. Uma capixada, viu? Mandei um bochechar aqui os três. Tô com a sede, rapaz. Oi, nem bochechei ainda. E o Zezé servido aí, ô João? Não, obrigado. Pode beber pra minha conta que eu tenho dinheiro, viu? Tô cheio da bolada aí. Quanto foi, seu René? 50 centavos. Ô, beleza. Vou pagar o senhor com um graúdo, viu? Hoje eu... Opa, tem desculpa aí, seu René. É que eu tô meio transfriado, viu? Vou beber uma cara. Atenção, pessoal. Ah. Essa rodada é por minha conta. Viva, hoje eu tô alegre. Porque minha filhinha, que tava com o cabritinho dela perdido, achou, graças ao milagre de São Benedito, aí. Vai vir São Benedito, então, só. Pode servir o pessoal aí que eu tô pagando. Sim, senhor. Mas alguém aí tá querendo? Pode servir, gente. Pode servir. Hoje é pra minha conta. Obrigado. Chama o Beto, Marcos. Mas, seu Ronildo, Osório Fogueteiro, tá separa ou não separa? Pegou a mulher dele dando bola pro Divino, aquele molequinho, olha pra você ver, engambelou ele direitinho. Deve ter contado alguma mentira pra eles, agora tá ali conversando na mesa. Ixi, o que falta mais acontecer nesse lugar? Quem foi que disse uma barbaridade dessa pra você, uai? O padre, seu Romeu. Uai, mas que desgrama de padre fofoqueiro é esse? Não diz que o que conta pro padre em confissão não só de sair falando pra ninguém? Sai falando essas coisas pra todo mundo? Mas, seu Romildo, segundo o padre, o Divino tava sentado com a mulher dele beirando a cerca, que de longe parecia um só. Quando o Osório Fogueteiro tava vindo, ouviu um gemido meio estranho, sabe, seu Romildo? Eles devem ter inventado alguma desculpa pra ir lá e engambelou o coitado. Agora tá ali bebendo os dois juntos. E aí, moço? A Cascavela chegou e picou ela. Se não é eu que chego na hora pra chupar o veneno na perna dessa mulher, ela tira morrido, velho. Mas minha mãe não chegou lá só com a mancha na perna, não. Chegou com mancha na perna, no pescoço, e olha que eu não ia usar das partes, não. Será que deve ter cascavel na minha fazenda? Então, moço, mas o efeito da picadura do cascavel é assim mesmo. Enrocha inteirinho o corpo. Mas mudar de assunto, eu ouvi falar por aí que o Tonico tá vindo aí com o subdelegado. E tá investigando a vida de todo mundo, um por um. Tonico, delegado, pode ver quem quiser. Eu vou lá no meu roçado, dar uma olhada na fazenda pra ver se tem cascavel ou alguma coisa errada. Que tá certo, não tá não. Você espera que eu vou lá, você que eu tô indo lá pra casa também. Você fica. Eu preciso ter um dedinho de frango pra você, olha. Eu escutei os passarinhos piando por aí. E o Vicente tá tentando se escalar no meu terreiro. Mas escuta aqui, seu Galizé. Se eu descobrir que tu tá tentando engambelar a minha pia mais essa, eu vou cortar teu mijador fora. Você entendeu, seu molequinho? Ô, mas ora, seu Romildo, pô, não se preocupe não, que eu não tô indo pra que as bandas mais não. Não preocupa não. Mas tenho dito, fique sabendo. Ô, Juvenço. Por acaso tu não viu um cascavé por aqui, não? Tá cheio de cascavé nesse tem aqui. Ah, né? Sabe por quê, Júlio? Eu tô falando que minha mulher amanheceu picada lá em casa. Eu queria saber o que é. Manchado no pescoço de tudo. Ih, rapaz. Então isso aí, igual a minha aí. Mas não vai procurar esse tipo. Ah. Mas que mulher mole é essa, gente? Gemendo cada espinzinho desse. Ora, mas vamos aproveitar que seu marido, aquele borra-bota, não tá aqui. Ele foi lá na roça ver se tem cascavela e vamos brincar um tiquinho, bora? Se aquete, Divino.
Se meu marido pega a gente aqui, ele mata os dois. Ele é muito bravo. Uá, o quê? Vê lá se eu tenho medo daquele fogueteiro. Eu lá vou ter medo de um homem que tem o nome de Azório Mans Pacífico de Oliveira Sossegado? E no por cima tem a pilha de fogueteiro. O quê, mas? Pra dentro! Pra dentro! Vou te mostrar que meu nome é Mans. Mas pra matar um peão, é só mexer com minha mulher e tu vai ver, sou sem vergonha. Peraí! Seu molequinho, que eu te pego, seu desgramado. O que foi, meu filho? Que desespero é esse? Nossa, rapaz! Eu preciso confessar, rapaz, eu preciso confessar. Aparece lá na igreja, meu filho, que eu faço a sua confissão. Mas tem que ser agora, rapaz, tem que ser agora! Ô, seu padre, você não viu, seu padre? O molequinho passando por aqui, né? Ele tava mexendo com minha mulher, seu padre? O perdão é a maior das virtudes, seu Osório. Perdoe, menino, perdoe. Ô, seu padre, então boa tarde. Mas peraí. O que aconteceu? Mas não é tu que é o padre? Oh, meu amigo, foi o divino aquele moleque. Passou aqui, me deu uma cacetada na cabeça bem na hora que eu ia confessar ele e saiu correndo. Mas o que foi mesmo que aconteceu, meu filho? Seu padre, eu peguei esse molequinho mexendo com minha mulher. Minha santinha, a mulher nova que eu tenho. A santa de bondade. E olha que ela quase morreu por causa de uma picadura de cobra. Seu Osório, o senhor está com uma sina, eu tô percebendo. A sua mulher está sendo perseguida pelas cobras. Seu padre, mas esse molequinho vai ver o dedo. A minha bênção, seu padre. Deus abençoe, meu filho. Vá com Deus. Divino! O que você está fazendo com essa roupa de padre na mão? Ô, Tininha, isso é que o padre pediu para eu levar lá para dona Filó lavar. E eu tô indo lá agora. Mas eu sei, hein? Você vai fazer o que mais tarde? Mais tarde, meu pai vai lá no curral campeão hoje no dia, sabe? Aí ele vai demorar um bocadinho. Aí nós aproveita e pro dia você vai lá em casa e bate na porta 3 vezes, que eu vou saber que é você. Aí nós vamos pro dia bem gostoso. Mas o pai vai demorar na roça mesmo. Mas que trem bom, Tininha. Se o Ronildo não tá lá, nós fica mais à vontade, né? E é. Mas você sabe que eu só tenho zóio pra você, né, Tininha? Então entende, viu? Parece que tem gente ali dentro da casa, Ceguinho. Aonde, Chiquinho? Ali, Ceguinho, ali, ó, Ceguinho. Ali, Ceguinho. Dentro da casa, Ceguinho. O que foi, Chiquinho? Não aconteceu? Você tá assustado? Parece que tem gente dentro da casa, Ceguinho. Olá, Ceguinho. Ceguinho. Não é culpa não, Chiquinho. Você foi de criança, Chiquinho? Não, Ceguinho. Tem gente dentro da casa, Ceguinho. Não tem tentação não, Chiquinho. Tem. A besta é sua, Chiquinho. Vai, tá vindo, Ceguinho. Mas eu não tô vendo nada não, Chiquinho. Chiquinho, você tá aí, Chiquinho? Ixi, que mão fria sua, Chiquinho! O morto tá aqui, Chiquinho! Tô mesmo é querendo ter um dedo de prova com você! Chiquinho, o morto tá aqui, Chiquinho! Eu tô com medo, Chiquinho! Socorro, Chiquinho! O defunto me agarrou aqui! Socorro, Chiquinho! Socorro, Chiquinho! Não, Chiquinho! Socorro, Chiquinho! O morto me agarrou aqui, Chiquinho! Socorro, Chiquinho! Socorro, Chiquinho! Esse ceguinho é muito esperto! Ele deve ter escutado algum comentário, alguma coisa sobre o atentado. Vou investigar ele também. Deus fez pra mim, me fez pra você, e o amor pra nós dois.
pra gente sonhar, pra gente se amar, agora e depois. Só tenho olhos pra você, só penso em você. E você? Dorinha! Bonito! Dorinha! Ah, Dorinha, graças à medalha de São Benedito que você me deu, eu tô safo. Eu tava vindo a seu encontro, quando a arganha apareceu, me deu um tiro. Quando acordei, tava no caixão rodeado de gente. Olha, Tunico, quando eu descobri que você tava morto, eu até desmaiei. Só recuperei as forças quando descobri que você tava vivo. Graças a Deus. Mas agora como é que a gente vai fazer com alguém querendo matar o seu homem? Não se preocupe não, Dorinha. Já falei com o subdelegado. Ele vai investigar um por um. Só que agora eu tenho que ir embora, porque eu marquei com ele e ele deve estar me esperando. Tchau, Dorinha. Então. Você vai com Deus, minha filha. Amém. Vai com Deus também. Benedito, alguém tá querendo mesmo me matar, Dorinha? Vou agora mesmo falar com o subdelegado. Ele vai ter que descobrir quem é esse assassino. Vou agora mesmo falar com ele. Cuidado, meu amor. Não quero ficar viúva antes do tempo. Pode deixar, Dorinha. Eu vou ter cuidado. E hoje que a coisa fica boa. Não tem ninguém na casa reunido. Só Tininha. É hoje que o bicho pega. Tininha, abre logo essa janela pra nós dois ficar juntinhos, anda! Divino, peraí que eu já tô saindo! Tininha, abre logo, Tininha, seu pai chega! Ah, Tininha, que eu já tô doido pra dar uma massa, não sei! Ai, meu Deus, que coisa boa! Vem cá que eu quero beijar na boca! Pois valeu, Nossa Senhora! Escuta aqui, seu galizeto, uma figa! Você pensa que eu não sou capaz de tirar teu mijador fora, não? Mas eu vou mostrar pra sua o que é que eu sou capaz, seu galizé de uma figa. Ô, Dorico, pega esse moleque pra mim. Esse aqui é seu capanga? Você quer que eu venha pra cara? Solta a TV? Ah, moleque, pera aí. Me desgrama. Mas que moleque danado, é que eu já era certeza. Ai, acho que eu se lasquei, eu vou mandar daqui. Eita, que acho que moleque danado, menino. Eita, moleque. Tá seguro, patrão. O que você quer que eu faça com esse sujeitinho aqui? Eita, que meu facão tá aqui, tá doido pra estrupiar um neguinho safado desse. Faz escunha não, seu Nito, faz escunha não. Eu sou mal demais, seu Nito. Se o senhor cortar meu mijador fora, como é que eu vou fazer pra casar com Tininha? E eu tava até pensando em pedir a mão dele em casamento pro senhor. O quê? Você ia fazer isso, Divino? Por que você não me falou antes? Que era surpresa, Tininha. Eu comprei teu anel, queria. Eita, diacho, que eu pedi o anel lá na sala que eu tomei. Mas você pode deixar que eu compro, viu? Mas, ô Divino, se você estiver me enganando e não casar com eu juro que eu vou fazer o que pai tá querendo fazer com você. Eu não faz isso não, Tininha. Eu gosto de eu ser tudo demais. Escuta aqui, seu moliquinho safado. Eu vou pensar no seu caso, galizé do amigo. Agora você some daqui antes que eu mude de ideia e corte esse mijado do céu de ferro. Some daqui. Eita, patrão, que eu tava doido pra capar esse sujeitinho aqui. Eu conheço a fama desse safado. Vamos embora daqui, moleque sem vergonha. Leva ele.
agora, seu subdelegado. Que acho! Se lasquei de novo? Foi, né, meu dia de sorte? Olha aqui, rapazinho. Notei sua esperteza lá no dia do velório. Tu vai me dizer agora onde é que tu tava no dia que tentaram matar tu, Nico. Então o senhor espera um tiquinho que eu vou pensar aqui um tiquinho, viu? E agora, se eu conto onde é que eu tava, todo mundo vai descobrir que eu tava com mulher comprometida. E aí eu vou me se lascar de novo. Fale logo, rapaz, ou lhe carrego preso por obstruir a justiça. Isso mesmo, subdelegado. Bota moral nisso. Acaba com a farra desse espertinho. Se é assim, né, então eu vou contar, viu? Prossiga. Mas vocês não contam ninguém, não, pelo amor de Deus. Outro dia, eu tava lá no mato, mas... Mas quem, rapaz? Aquela moça lá. Mas quem? Judite. O quê? Tá, mas Judite. Mas quem, rapaz? É, mas Judite, pronto, falei, logo. Sim, prossiga. E aí, quando pensa que não, nós tá lá no mato, e aí a gente ouve um tiro. É tiro, é tiro. Ai, meu Deus. É o Zóio, corre, que é o Zóio, corre. Eita, Diocho! Tunico! É Tunico, gente, morreu! Acorda, Tunico! O que aconteceu aí, Divino? Morreu! Mas e tu balançou como? Deixa esse filho de vermelho, Divino! Peraí, Divino! Peraí, Divino! Só escutar o coração dele aqui! E aí, eu fui lá, achei o defunto mais seu reunido, peguei ele e levamos pra família, ué! Só foi só isso! Não vem pra cá com essa cara de bonzinho, não! Vai que você tava querendo mexer com Dorinha e quis acabar comigo pra ficar mais à vontade, hein? Ô, Tonico, fala isso não. Nós é amigo de infância, rapaz. Eu não ia fazer uma coisa dessa com você, não. Se bem que eu já tentei ficar com Dorinha duas vezes. Mas quando eu descobri que você tava mais ela aí, eu larguei pra lá. Por hoje é só. Mas fico você sabendo... que essa prosa vai continuar em outra situação. Tô de olho no senhor. Passar bem. É verdade, senhor delegado. Vinha eu lá de minha casa pra ir lá no povoado. Quando eu ia passando lá pelo Mocó, eu vi Divino que tava meio atordoado. Aí eu fui lá ver o que tava sucedendo. Quando eu cheguei, tava ele de junto do morto que tava deitado. Eu até ainda verifiquei pra ver se tava morto mesmo, e ele tava mortinho da cima. O homem nem batia a passarinha. Aí eu fiquei lá, olhando ele, enquanto Divino foi buscar uma galinhota e procurar ajuda pra nós levar o morto, uai. Mas bom, seu Ronildo, fiquei sabendo que enquanto vivo ainda, o senhor teve uma briga com o pai de Tunico. Como é que foi isso? É verdade, subdelegado. Com o Tunico eu nunca tive problema. Mas com o pai dele nós já teve um perrengue no passado. Tudo por causa de uma mardita de uma cerca que dividiu um terreno em nosso lado. Eu já falei pro senhor, seu Ludogero. Essa cerca não tá no lugar certo, não. O senhor entrou mais de 2 metros aqui pra dentro da minha propriedade. Qual que é, seu Rônio? Você que anda entrando e empurrando a cerca pra dentro do que é meu. Não fale isso, não. Eu sou homem pra matar ou pra morrer. Pra defender o que é meu, e eu não é cara feia, não. O senhor me respeita. Então pare de ficar insinuando que eu tô entrando em suas terras. Se o senhor é homem mesmo, parte pra cá pra você ver o que acontece. Eu deixei isso pra lá, o tempo foi passando, e nós não mexeu com isso mais, não. Mas logo depois, aí o desinfeliz morreu, ué. Não é bem assim, não, seu Ronildo. Fica eu sabendo por boca miúda que o senhor tá crescendo os olhos pra riba de umas águas que passa dentro do meu terreno e dizendo que um pedaço daquilo lhe pertence. Ah, o senhor vai negar isso, vai? Mas quem é que diz uma calúnia tão grande dessa contra minha pessoa? Eu nunca ia pegar o que não me pertence. Eu sou um homem de bem, Tunico, e tu me conhece. Eu não pego no que é dos outros, não. Quem falou isso é mentiroso. Isso é o que nós vamos ver.
E fique o senhor sabendo que as minhas investigações prosseguem e a gente vai ter um encontro com o SD de prosa em outra situação. Tô de olho no senhor. Passar muito bem. Passar bem, subdelegado. Tchau, Tunico. Mas essa agora. Mas que desgrama. Quem será o sem vergonha que foi abrir a matraca? Se esse delegado desconfiar de mim, eu tô perdido. Eu vou ficar atento, sabe? Olha o homem ali! Aproveita pra fazer o interrogatório que ele, seu subdelegado! Boa tarde, seu Procópio! Boa tarde, seu subdelegado! Boa tarde, Nico! Tá, Procópio! Será que a gente podia bater um dedinho de prosa agora? Ou não? Vamos se achegar ali pra sombra que a gente conversa melhor. Vamos. Poderíamos dar um dedinho de prosa, seu Procópio. Mas é claro, seu subdelegado, eu tô à disposição da justiça pra prestar quaisquer esclarecimentos sobre essa quase tragédia que sabe sucedeu com nossa amiga aí, Tunico. Gente de valor incalculável. Quem teria coragem de atingir com essas intenções mortais dessa? Me desculpe pela falta de tempo para essa prosa papel mole, seu Procópio. Mas segundo minhas investigações, fiquei sabendo que o senhor dava meio abichado assim pela Dorinha, que aliás era noiva do Tunico aqui. É uma menina nova de posses. Seria uma companhia ideal para o senhor, não é isso? É verdade, seu subdelegado. Eu tive um certo interesse aí pela Dorinha. Mas quando eu fiquei sabendo que o namoro dela com o Tunico era sério, Tunico, meu amigo demais, longe de mim atrapalhar, seu subdelegado. Imagina. E por favor, me diga aqui, aonde é que o senhor estava no dia do atentado do Tunico? Eu e o compadre Juvenal vinha lá do bar do seu Ernesto. Daí resolvemos passar pelo terreno do seu Runil. Olha só, compadre. Melancia na beira da estrada dando sopa. E só tem nós dois. É, eu acho que seu Runil não deve estar aqui por perto, não. Uai, compadre, que isso? É tiro? É foguete, compadre? Deve ser alguém chegando lá da banda de São Paulo. Vambora! Pode procurar mais, compadre? Quando eu e o compadre, Juvenal, nós vimos Tunico correndo desembestado pela frente. Aí nós viramos para um lado e ele seguiu diante. Foi depois que nós sabemos do ocorrido. É muito bem, seu Procópio. Mas fique o senhor sabendo que as minhas investigações continuam e essa prosa vai continuar em uma outra situação. Passar muito bem, seu Procópio. Passar bem. Passar bem, Tunico. Mas essa agora, ver subdelegado cheio de perguntas, é melhor caçar a gente de ficar de bico calado. E eu nunca corri tanto minha vida, parecia um bezerro desembestado correndo no carrasco. Nem lembrei do parentesco que nós tem. Foi que nem eu, você precisava de ver, Leninha, o medo que eu tava, foi um Deus nos acuda. Ainda bem que eu não tava lá. Do jeito que eu tenho medo de assombração, eu tinha desmaiado de medo. E é bom então você segurar as pernas, que vem ele aí de novo, ó lá, ó. Bom dia, senhoras. Bom dia. Dona Judite, seu marido está em casa. Poderia levar um dedinho de prosa com ele? Ele está, espera ainda que eu vou chamar. Muito obrigado.
dia. Bom dia. Seu Osório, faça-me um favor, se achegue um pouquinho mais, vamos bater um dedinho do problema. À sua disposição. Pois bem, seu Osório, fiquei sabendo que o senhor trabalha na fabricação de foguetes e fogos e que mexe diretamente com pólvora, não é isso? Sim, senhor. O senhor tá coberto de razão, seu subdelegado. Eu mexo com pólvora mesmo, igual o senhor tá falando, mas é pólvora de foguete. Pólvora pra matar gente? Nunca, nunca passou, sabe por quê? Foi meu pai que me ensinou isso aí. Isso vem passando de geração pra geração. Pois bem, seu Osório. Fiquei sabendo que naquela explosão que teve, que quase mata Tunico, foi encontrada uma boa quantidade de pólvora no local. Ainda mais, sabendo que o senhor trabalha na fabricação de fogos e foguetes e que mexe diretamente com pólvora. E também sabendo que a mais nova esposa do senhor é parente de Tunico. E se caso ele tivesse morrido, quem herdaria as terras? Primeiro seria a mãe de Tunico e a sua nova esposa. E o que é que você me diz disso? O senhor tá coberto de razão, seu subdelegado. Agora é o seguinte, eu quero falar pro senhor que eu nunca passou aqui na minha cabeça fazer mal pra essa pobre criatura. A única coisa que eu mexo, que eu já falei pro senhor, eu mexo com pólvora de foguete. Agora, pólvora pra matar gente? Nunca. Pois bem, fique o senhor sabendo que minhas investigações continuam. E eu vou marcar uma reunião pra prosseguir a investigação na casa de Tunico, que eu quero todo mundo presente por lá. Fique o senhor sabendo que eu estou de olho no senhor. Tu tá coberto de razão, seu sobrinho. Passar muito bem. Esse Tunico é duro de morrer. Agora encrencou, foi tudo. E o padre José tava todo lá no velório. Preocupe não, Tony. Com esses dois aí eu tô arrumando já uma laçada pra ele. Caros suspeitos, todos vocês aqui devem estar se perguntando por que que foram se meter nessa situação, hein? Eu e o Tunico aqui fizemos uma investigação sobre todos vocês e descobrimos coisas que vão mudar a relação de muita gente por aqui. A começar pelo ceguinho. Já sei, o cego não é cego não. É por isso que quando a gente passava, ele virava a cara. Eu bem que desconfiava. Deve ter sido ele que tentou matar o Tunico. Cuidado com o que você fala, viu, dona Judite? Essa voz eu conheço. E com essa voz não vem, não. Cuidado, viu, dona Judite? Que o quê, rapaz? Que prosa é essa? Calma, gente, calma. O cego é malandro de natureza mesmo. Mas ele é definitivamente cego. Aos 8 anos de idade, teve um acidente quando criança e realmente esse acidente fez com que ele ficasse cego. Aí, depois de então, começou a viver a vida pedindo uma coisinha aqui, outra coisinha acolá. Ou seja, o cego, ele não tem participação. Já o padre que todos vocês conhecem... Eu? Quê? O que que tem eu? Eu não tenho nada a ver com essa maracutaia não, gente. Eu sou um homem honesto, um homem de Deus. Eu não tenho nada a ver com esse atentado. Nada de nada, nada. Saibam vocês que o padre daqui da comunidade, que todos vocês confessam seus pecados e falam coisas de segredo pra ele, está aqui fugindo. Eita! Você tá fugindo, é porque deve ser bandido? É. Então foi aqui tentando matar o Tunico mesmo, né? Vem, delegado, leva o caso.
Não. Vou levar. Calma, Lívia. A gente já sabe que o padre veio fugir daqui pra comunidade. Mas pra esse aqui eu tenho uma surpresinha. Volta a andar entrar aí, por favor. Rapaz! Já saiu! Dá licença, dá licença. É muita criança. Pra todos vocês que não sabem, essa aqui é a verdadeira mulher do padre. O padre que todos vocês conhecem chegou aqui na vila fugido pra não ter que pagar a pensão pra toda essa criançada por aqui. Aí ele descobriu que na comunidade não havia padre. O que é que ele logo fez? Ele pegou e armou uma batina, se vestiu de padre e começou a ouvir a confissão de todos vocês aí na rua. Pode levar, dona Filomena. Vá pra casa, seu espertinho. Lá em casa tem um mucambo esperando pra você que meu pai preparou. Vixe Maria, coitada dessa vila. Se esse falso padre der de abrir o bico e contar os pôr todo mundo daqui, nós tá tudo aí no bico do urubu. Silêncio! Minha vida, que vai ser? Por favor, silêncio! Desculpe, seu delegado da casa, viu? É hora de chegar, homem? Fique aí atrás, por favor. Bem, prossigamos. Continuando nessa mesma linha de investigação, como todos já sabem, alguns aqui já conseguiram o álibi com o seu Ernesto, que estava na mesma hora no bar. É verdade, senhor delegado. Eu não tenho nada a ver com o que aconteceu com o Bob do Tundico. Epa, hein? Meu Deus! Fecha essa matraca, senhor Ernesto. Senhor, deixa o delegado prosseguir. De buia aí, doutor Degolado. Chuta o balão, que eu tô doido pra tomar o leite, ó. Fala, doutor. Silêncio. Tá silenciado. A princípio, eu comecei a suspeitar. Foi de seu Osório Fuleteiro. Ah, eu pico já pensado nisso. Por quê? No local dos dois atentados, a gente encontrou pólvora. No recinto. Mas aí, não só por esse motivo. Mas na frente, a gente descobriu que ele tinha um bom motivo para que Tunico viesse a falecer. Porque com isso aí, ele herdaria boa parte das terras do falecido. Pelo parentesco que a esposa dele tem com a mãe de Tunico. Uai, mas que desgrama! Então foi, seu Osório, que atentou contra Tunico, um rapaz tão bom desse. Nós podíamos era juntar todo mundo e quebrar os olhos na paulada, não é mesmo, pessoal? Silêncio! Gente, gente, eu disse que suspeitei dos seus olhos. Mas no momento, ele estava pedindo, procurando sua esposa, que estava aqui nos braços de Divino. Divino? Você que achou minha esposa, Divino? Você estava com ela nos braços? Mas ela falou que tinha perdido mesmo, eu não sabia que foi você que encontrou, não. Mas muito obrigado. Eu é que bebo, ele é que fica tonto. Onde já se viu ser burro assim, senhor? Eu acho que ele não quer enxergar as coisas. Tá parecendo ceguinho? O senhor Osório realmente não tem culpa por parte do atentado. Mas o senhor Ronildo... não conseguiu, na verdade, explicar direito o que estava fazendo nas imediações do atentado. Uai, mas como é que eu ia explicar pro senhor alguma coisa, seu subdelegado? Se eu não queria que ninguém soubesse, eu não podia explicar nada. Agora sim, seu subdelegado. Acharam o malfeitor? Não dá nem pra acreditar que eu sei, Rony. Eu tenho aqui em minhas mãos uma carta que seu Dudu Gero fala sobre o senhor, senhor Ronildo. Eu? Agora melhor. Agora o bicho pega. Bom, seu Dudu Gero descobriu depois da discussão que tiveram... Lá vem bomba! Silêncio, silêncio. Senhor Ronildo, não precisava ter discutido com seu Dudu Gero, porque ele estava errado. Ele mesmo descobriu isso através de uma escritura que ele entrou no cartório, que demarcava a sua propriedade. Então, ele fez a sua cerca, provando ser um homem honesto. E passou a escritura
para seu Ludo G. Tudo branco. Que mesmo. Só agora foi descoberta. O Tonico não sabia dessa escritura. Por isso desconfiou do Ronildo. Mas eu, no ato da minha investigação, encontrei essa escritura entre os documentos do pai de Tonico, provando assim a inocência de Ronildo. E eu tô achando que foi Juvenal. Foi mesmo? Eu? Você mesmo. Eu acho que a senhora, dona Rosa, deveria ficar quieta. Porque o padre da comunidade, ou o falso padre, como todos vocês melhor quiserem entender, me falou horrores da senhora. Ah, e eu já não, seu delegado, minha matraca fechada, quietinha. É bom mesmo, viu? Aqui, quietinha. Prosseguindo, vamos continuar pra terminar. Muitos de vocês não admitiram, mas queria se ver livre de Tonico por inveja ou ganância, ciúmes, mas graças à fé de Tonico em seu santo protetor, São Benedito, ele está aqui hoje para descobrir o que realmente aconteceu naquele dia. Foi uma mistura de sorte e azar que acometeu nosso amigo Tonico. Isso tudo foi por causa de nada mais, nada menos... E o Curió? Rapaz! O Curió? Eu? Eu? Que injustiça, senhor delegado! O senhor agora quer me levar pra cadeia? Por que o senhor não prende minha sogra que só fica me ameaçando? Se o senhor me levar pra... Olha, delegado! Como é que eu vou beber meus mel lá dentro da cadeia estando preso? Oh, meu Deus, me ajuda! E eu sabia que tinha alguma coisa errada, sabia? Com esse pá d'água. Como é que eu sei que teve coragem de fazer uma coisa dessa com esse pobre desse Tonico? Quer beber uma? Olha só, como já diz o ditado, quem menos se espera é o que se acontece. Olha só quem é o quase assassino. Leve logo seu subdelegado pro cárcere. O homem desse não pode ficar livre por aí. Ele tem que ir logo ficar trancafiado pra pagar pelos seus atos. Seu Procopio, se o senhor começar a dar palpite na minha investigação e no meu trabalho, eu levarei o senhor junto. Leva mesmo. Uai, como foi que aconteceu isso, seu subdelegado? O senhor descobriu tudo isso nas suas investigações? No dia do suposto atentado, vários de vocês estavam presentes na cena do crime. Inclusive, o Curió. E naquele dia, era a única pessoa que estava armada. Meu Deus. E na sua caçada, não tão bem sucedida assim, fizemos um exame de balística e foram ouvidos 3 tiros. Minha nossa. Sendo que o primeiro desses tiros acertou 1 litro de cachaça. Aí eu chorei muito. E a partir de então... as coisas foram se sucedendo. Se eu tomar uma das vistas clarear aqui, eu tenho que matar qualquer coisa hoje. Se eu não levar nada lá em casa, a mulher me mata. Vou beber uma aqui com licença. Eita, bichão, desgramado. É boa essa, é boa. Aqui eu não venho. Por mais desprevenido de jeito nenhum. Tem que trazer a companheira. É, vou achar um trem aqui agora. Opa! Tô vendo alguma coisa ali. Ó, oh, agora vai cair. Opa, pera aí. Aqui lá não pode não, porque tá dando comida o coitado do fiotinho. Eu não sou disso, não. Aquele eu vou deixar, vou arrumar outro, mas eu acho, agora eu acho, vambora. Agora eu... Aquele é grande, esse eu... Só que eu não tô enxergando o bicho direito. Eita, que foi? Ué, um gás daí, o trem aqui. De jeito eu vou ter que parar de beber pinga pra comprar outro chapéu, hein? Não aguento. Peraí. Vou botar a preciosa ali. Eu tô com medo de
quebrar esse litro. Se eu quebrar isso aqui, meu amigo, vou te falar. Fica aí. Opa. Aê, bicho. Aê. Fica aí. Vou achar uma por aqui. Hoje eu mato. Tem que matar. Hein? Ali, agora tu tá vendo um grande. Agora vai. Segura que lá vai. Opa! Ô, diabo! Que tiro pesado! Você tá doido? Oh, meu Deus! Oh, filha! O litro, meu Deus! Em vez de eu matar o diabo do piscirim, eu acendei o litro, meu irmão Jesus! Ô, São Benedito, me ajuda! O que, que eu vou fazer sem o litro? E agora ainda não matei o passarinho! Chega lá em casa, a mulher me mata de uma cabala de inchada e eu ainda sem a mardita pra tomar uma. Ô meu pai, e agora o que, que eu vou fazer sem o litro? Ô meu Deus! Quando eu cheguei no lugar onde o Curió estava, além dos cacos de vidro que eu encontrei, meu Deus, dos estilhaços do tiro que bateram litro de cachaça, encontrei também um monte de pólvora esparramado no chão. Mas foi porque o Curió escorregou e derrubou o pacote de pólvora e caiu no chão. Agora achei outro e eu não posso errar esse não. Agora eu tenho que derrubar. O segundo tiro acertou a melancia. Quem seu Juvenal e seu Procopio estava roubando lá no terreno do seu Romildo. Ah, bom, agora sim. Então são esses dois aí que andavam surrupiando e roubando as frutas tudo de meu pomar. E eu pensava que era molecada. Mas bom saber que eu vou ficar de olho. Silêncio. Vamos prosseguir com o raciocínio. Bem, depois que Curió acertou a melancia, que com sua péssima mira quase acarreta isso numa tragédia, na verdade, ele não viu o Tunico. Oi. Mas quem salvou o Tunico foi justamente a sua medalha do santo protetor São Benedito. Aleluia. Bem que eu sabia que esse bebo não tinha cacife pra matar alguém, ué. Vem cá, delegado, mas e a explosão, hein? Quem é que tentou explodir, Tunico? Quando Tunico foi ao encontro de sua namorada Dorinha, ele próprio, que quase causou outro acidente, estava no mesmo lugar que Curió caiu quando atirou na garrafa e deixou cair um punhado de pólvora. Tunico não percebeu que jogou uma bituca de cigarro próximo à pólvora, que coincidentemente explodiu na hora que ele estava passando. Aí, ó. Pronto, seu delegado! Pronto, seu delegado! Como não houve vítima, não houve assassino, ó, agora só dispensa nós, pra nós todo mundo ir pra casa, que hoje eu tenho um encontro, não é mesmo, Chiquinho, um encontro, oh, muito especial. Bora, Chiquinho. E você, seu cego, você com essa sua condição de cego, conseguiu adquirir foi muita coisa. Eu acho que a partir de agora você deveria começar a ajudar, é o Chiquinho, que é quem sempre lhe acompanha. Eu também acho. É mesmo, seu subdelegado. E eu que fico com a pior parte. Ô, coitado. Bom, delegado, já que então já acabou a audiência, dá bom de você dispensar nós pra ir embora, é mesmo? É, embora. Não tem mais nada, não tem nada com a filha, então vai embora. Doido pra tomar. Vambora.
Divino, olha, eu vou estar esperando você daqui a pouco lá na estrada pra nós conversar sobre o nosso casamento. Tá, pode deixar, viu, Tininha, que eu não vou falhar. Até mais. Você sabe que eu só tenho zóio pra você, né? Eu sei, Divino. E você é a mulher da minha vida. Cadê, Chiquinho? Cadê? Ela tá vindo, Chiquinho? Eu tô ansioso pra encontrar aquela, Chiquinho. Ela tá vindo, Zélio? Oh, Chiquinho, essa moça deve ser igualzinha que eu conheci quando eu era pequeno. Eu enxergava, Chiquinho. Era alta, olhos claros, bonita, Chiquinho, cabelo longo. Cadê, Chiquinho? Tô com pressa, Chiquinho. Era de jeitinho, alta, poxa. Que eu fui falar que tinha mulher da minha vida, rapaz? Pra que eu fui inventar que eu queria casar? Com cada coisa bonita dessa que me aparece. Calma. Eu vou passar sossegado, não vou nem olhar pra essa moça bonita. Ai, Naga. Oi, moça. Oi. Tudo bom com você? Tudo bem. O que uma moça bonita dessa faz numa beira de estrada assim? Tô esperando meu irmão, que foi ali no povoado. Já deve estar voltando. Oxi, pois então eu lhe faço companhia, ué? Sou um moço desimpedido, solteirinho na selva. Indo por cima, romântico. Acho melhor não. Meu noivo tá vindo também e ele é muito ciumento. Não esquenta com seu irmão nem com seu noivo, não. Quanto mais comprometida, melhor é. Ainda mais eu que sou um moço discreto. E além do mais, eu tô à procura de um novo amor. Como é, Divino? Você está à procura de um novo amor? Não, Tinha, não. Calma aí que eu posso explicar tudo. Eu explico, Tinha. Você vai explicar sentindo o peso da minha mão na sua cara. Ai, meu Deus do céu. Socorro! Volta aqui, Divino! Foi atropelado, homem! Não sei, Toninho, como é que é a ingratidão das mulheres, Toninho? Eu tava ali só conversando com a moça, o Tininho chegou e me quebrou na pancada. Isso é que dá sair com várias mulheres. Bem feito! Mas não tem nada a ver isso não, Dorinha. Procura uma moça séria pra você e quieta seu facho, senão só vai acontecer isso com você, homem de Deus. Esse aí que tava mexendo comigo. Então quer dizer que é esse sujeito? Eu tava doido pra dar um jeito, não sei. Eu vou te dar uma lição. Eu vou pegar uma truqueza. Eu vou pegar nos seus bichos todinhos, torcer, pra tu aprender a não mexer mais com a mulher dos outros, seu safado. Não faz isso não, rapaz. Vem que eu te pego. Ah, meu Deus do céu. Pega esse safado agora. Pega aqui, vagabundo. Deus te fez. Deus do céu, cadê Tonico, Jesus? Cadê Tonico? Será que ele vai me abandonar, Jesus? Cadê Tonico? Cadê meu filho que até agora não chegou? Tá todo mundo lá esperando, minha filha? Deus, cadê Tonico, gente? Oh, meu Deus! A gente sonhar pra gente se amar agora e depois. Só tenho olhos pra você. Ei, tia! Não vejo a hora de eu chegar na igreja pra mãe poder casar com Dorinha. Ei, Dorinha! De hoje não passa, meu amor! Dorinha!
Vai. Que isso? Eu não tenho nada a ver com isso, não. Nem espingarda eu tenho. Ixi, eu vou me embora daqui antes que sobra alguma coisa pra mim e eu quero estar fora desse problema. Vamos embora. Aí eu vim andando na frente e encontrei você pelo faro, Chiquinho. Gravando, peraí. Oi, pai, pegou. E agora, pai, é só enfiar o trem dentro e chupar. Chupar, mas não tá saindo nada. Mas vai chupando, pai. Sai, pai. Oi, pai, pegou. E agora, pai, é só enfiar o trem dentro e chupar. Chupar, mas não tá saindo nada. Mas vai chupando, pai. Sai, pai. Isso é arte, compadre. Ui, é, pai. É, compadre, sabe o quê? Minha primeira mulher. É? Do subdelegado povoado. Esqueci de dizer. Chamava. Não. Mas é, fala. Ele pegou a galinhota e trouxe o. Deixa meu filho, pá. Senão eu rasgo o rabo da. Ou se eu deixo meu filho em paz, ou eu rasgo o rabo da sua. Pra descobrir o que que aconteceu com o assassino. Com seu Onildo e seu João da funerária. Não, tá gaguejando. Tá gaguejando. Ele trouxe. Peraí, vamos ver. Deita. Gravando. Cadê o jegue, cego? Ô, Chiquinho, o cego tava muito lerdo, Chiquinho. Que cego? O cego? Falando em merda, Chiquinho, eu tô doido pra fazer minhas necessidades. Ou você me leva numa moita, Chiquinho? Senão eu vou cagar nas caras. A Léo lá em cima, meu Deus do céu. Tão relaxante, bom demais. Ah! Olha lá o velocista, tu vai fazer. Peraí que eu... Engasguei. Que fizeram, disseram que isso... Peraí. De longe parecia um só. Me ajuda, gente. É. Meu Deus. Esqueci o papo. Devem estar tá imaginando que uma hora dessa já deve estar morto e enterrado. Não, morto eu já tava, caramba. É. Mas que diabo de problema tão grave é esse, homem de Deus? Que não para pra beber tanto assim? A velha pensa lá em casa é até, uai. Quando eu... Mas e sua mulher? Ah, não, tá errado. Calma. Calma, moço. Não fala mal sua sogra. Pode descer devagarzinho. Pode. Vem. Gravando. Ah, Chiquinho. Chiquinho não. Hoje mesmo abre a aposta, Chiquinho. Será, Chiquinho? Chiquinho não, vai lá. Mas o bicho é mole, viu? Peraí. Pode perder, né? Não, nossa. Só minha mão aqui, Zé. Só, rapaz. Pode ir. Você prendeu minha mão, rapaz? Melancia na beira da estrada dando sopa e só tem nós dois. Eu acho que ruim. Vai que você tava querendo acabar comigo pra ficar mais à vontade pra mexer com Dorinha. Não foi isso não, troquei tudo. Me desculpa a falta de tempo pra essa prosopopóia. Me desculpe pra essa prosopopóia. Gravando. Se aquete, divino. Se meu marido... Meu marido é muito grave. Gravando. Eu nunca corri tanto em minha vida. Parecia um bezerro desmamado decorrendo no carrasco. É desmamado, não? Gravando. Eu nunca corri tanto em minha vida. Parecia um bezerro... É pelas calças. É pelas calças. Eu queria até casar com Dorinha, que eu gosto dela por demais. Eu tava até pensando em... Ô, cuidado. Faz comigo não, seu Ramiro.
Eu sou não por demais, eu queria casar com Dorinha. Vamos tirar essa história ali. Atenção. Gravando. Peraí. Eita! Acabou o freio. Paulo Sérgio! Ai, peraí, tem espinha aqui. Ai! Ai! E da peste! Você é doido! Peraí, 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 porra, velho. Caramba. É os dois ali juntos? Os meninos. Olha essa escuta que tá conversando, você deixa ele aqui e sai correndo como se fosse buscar ajuda, alguma coisa. Mas não é pra grudar você não. É? É pra te grudar. Atenção. Será que ele morreu mesmo, Divino? Não faz assim não, Divino. Peraí, Divino. Não bate no meu joelho não, que ele tá machucado. Escorreguei aqui. Pesadelos. Peguei um fio de tatu. Eita, tu. É não, meu cachorro, caçamba. Vai pra lá, ô gacho. Aí é ligeiro, né? Que bom, negócio. Já fala que aquele negócio de bebo não tem dono, e com sapatinho ainda desse. Ainda não tá. Deus te fez pra mim, me fez pra você, e o amor pra nós dois. Pra gente sonhar, pra gente se amar, agora e depois. Só tenho olhos pra você, só penso em você e você em mim. Minha vida sem você não tem luz, não tem prazer, e por isso sou assim. Muito louco, apaixonado, sem noção, obcecado. Tudo isso e muito mais só por você. Nossa história não tem fim. Vou parar. Amor, não dá pra descrever. Muito louco, apaixonado, sem noção, obcecado. Tudo isso e muito mais só por você. Nossa história não tem fim. Vou parando por aqui. Tem um filme de amor, não dá pra descrever. Tem um filme de amor, não dá pra descrever. Só tenho olhos pra você, só penso em você e você em mim.
minha vida sem você. Não tem luz, não tem prazer, e por isso sou assim. Muito louco, apaixonado, sem noção, obcecado. Tudo isso e muito mais, só por você. Nossa história não tem fim, vou parando por aqui. Tem um filme de amor, não dá pra descrever. Muito louco, apaixonado, sem noção, obcecado. Tudo isso e muito mais, só por você. Nossa história não tem fim, vou parando por aqui. Tem um filme de amor, não dá pra descrever.